O que ele precisava era caminhar. O que ele precisava era ser saudável para poder trabalhar e não mais ter que pedir esmola. Ele precisava de dignidade. E Deus nos quer dar esta dignidade. Deus não se preocupa com o material. Veja bem, os apóstolos Pedro e João não tinham dinheiro. Eles tinham fé. É isso que eu quero dizer para você nesta noite de hoje. Quero rezar por você, quero orar por você agora. Mas antes disso, quero pedir a você o seguinte: repita comigo do fundo do seu coração. Curve a tua cabeça um minutinho, feche os teus olhos, põe a mão no teu coração e repita assim comigo, ó. Deus sabe do que eu preciso. Diga mais uma vez. Curve a cabeça, feche os teus olhos, põe a mão no teu coração e diga assim: Deus sabe do que eu preciso. E Deus sabe, sabe por quê? Ele sabe que você precisa do trabalho. Ele sabe que você precisa do esposo, da esposa, do filho, da família, dos amigos. Deus também sabe que você precisa do dinheiro para pagar as suas contas. Afinal de contas, tudo se paga nesta vida, para nascer, desde quando você nasce até quando você morre. Você precisa de dinheiro para comer. Porque ninguém come uma vez por mês. Ninguém come só no Natal ou só na Páscoa. Não adianta dar cesta básica uma vez e depois virar as costas. A cesta básica vai acabar 2, 3 dias depois, e daí? O ser humano precisa comer todos os dias. Tudo que você dá para o outro, toda caridade que você faz para o outro é perecível. Não a sua ação. A sua ação não é perecível. Mas o objeto, o material que você doou, acaba. Por isso, melhor do que dar a comida é dar um emprego, dar a dignidade para o pai de família poder trabalhar e, com o suor do teu trabalho, ganhar o dinheiro do seu pão de cada dia e sustentar seus filhos. A própria palavra de Deus diz que todo trabalhador é digno do seu salário. Tem gente que pensa que dando uma cesta básica já ganhou o céu. Eu imagino que muitas pessoas que já doaram milhares e milhares de cestas básicas na vida já devem ter morrido e devem ter ido para o inferno. Afinal de contas, tem gente que acha que doando uma cesta básica, fazendo uma doaçãozinha aqui e ali, já está livre de todos os seus pecados. Você se engana se você pensa assim, meu irmão. Hoje eu quero dizer para você nesta noite que Deus sabe o que você precisa e eu também sei. Você precisa confiar no Senhor. É preciso experimentar o querer de Deus, o tempo de Deus. Eu sei que você e eu, todos nós estamos preocupados. E a cada semana que passa, parece que a preocupação aumenta mais e mais, não é? Eu vinha para cá e recebi uma matéria, eu não sei qual é a origem, mas a matéria dizia o seguinte: que um especialista, não sei que especialista era, não li nem quem era o repórter, quem era o especialista, eu li só a chamada da matéria porque alguém me mandou. Aliás, foi até um padre que me mandou, vindo para cá. A matéria diz o seguinte: onde está? Shows só voltarão a acontecer no segundo semestre de 2021, diz especialista. É preocupante essa matéria para mim e para todos os artistas que vivem disso. Porque é uma corrente, não é? É uma corrente, não, é um efeito dominó.
Se eu não faço show, se eu não recebo, se eu não ganho, 80 pessoas que diretamente ou indiretamente trabalham comigo também não ganham e não recebem. Eu já estou pensando em ir para o mato. Eu vou para a roça e lá eu vou plantar, porque eu tenho certeza que se eu plantar, além de eu comer, eu vou vender também. Vou levar todos os meus músicos, que eles vão aprender o que é a enxada agora. É, vocês vão aprender agora. Vocês estão pensando que vai ganhar dinheiro agora tocando violãozinho, tocando baixo, tocando essa caixa aí? Vão pegar no pesado. É, vai arar a terra, vai plantar, vai aguar e vai vender depois. Vai ficar na beira da estrada vendendo. É. Eu vou fazer igual aquele homem da parábola. Eu vou dividir 5 moedas para cada um. É. E 30 moedas para mim. É. Já estou pensando em fazer isso. Ou então eu vou atrás dessas velhas tudo. E vou comer 10% da aposentadoria de cada um. Aí eu estou bonito. Mas a gente tem que se preocupar. E é claro que eu me preocupo também. Eu fico pensando. Eu hoje não mais me preocupo só comigo. Eu me preocupo com todos aqueles que estão diretamente, diretamente ligados a mim. Tenho me preocupado com os músicos, com a equipe, com os produtores. Todo mundo tenso. E assim estão os empresários do Brasil. Todos preocupados. Eu não acredito nesta matéria. Sabe por quê? Porque eu acredito em Deus. Eu acredito no Deus que tudo pode. Eu acredito em Jesus Cristo vivo e ressuscitado. Eu acredito no Deus do impossível. Eu acredito no Deus que pode fazer assim, ó, no estalar de dedos, mudar tudo. Do dia para a noite, o nosso mundo não mudou? Quem é que esperava isso acontecer? Deus quer e Ele faz.